uma boa arrancada. Já que você vai ganhar. Ele deu uma queda, mas estava fora. Boa! Boa! Estabiliza! Abraça a cabeça, Netinho! Netinho, abraça a cabeça, Netinho! Isso! Calma, se ajeita! Calma, calma! Segura! Cuidado no pescoço aí! Vai, vai esticando a cabeça pra frente! É, tio, bota a sua orelha com a orelha dele! Cadê os quatro pontos? Cadê os quatro, ô, boa? Agora entendeu, velho. É, entendeu. Ainda bem que você lembrou. Tio, olha esse quadril, cara. Olha só. Abaixa esse quadril, pô! Abaixa o quadril! Chuta essa perna pra trás! Perna pra trás, gente! Dá pra ouvir mal lá na hora. Bora, pega, pega, vamos! Calma! Um minuto! Um minuto! Amor, falta um minuto só! 46, vamos! Só segura, calma, calma. Só segura! Só segura! Vai, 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 bota as costas no chão pra trás, vai. Isso! Fecha, fecha! Pega, pega! Aperta! Puxa sua canela! Aperta!